Essa também é centenária. Bom dia, meus amigos do canal. Ou boa tarde, ou boa noite, o horário que você estiver assistindo o vídeo. Pra mim aqui é bem cedinho, no clareado dia. E eu tô aqui no sítio do seu Pedro. Essa é a casa do seu Pedro. Seu Pedro tá lá para receber nós. Ô, seu Pedro! Bom dia! Tudo bom, seu Pedro? Tranquilo? Estamos aqui no sítio do seu Pedro, aqui é o sítio Capão do Tigre. E o seu Pedro aqui, graças a Deus, recebeu nós muito bem aqui. Estamos aqui na casa dele. E já pegamos ele, vai tratar os animais, né, seu Pedro? Tratado, bicharada. Ah, então nós vamos acompanhar o senhor. E olha o dia como é que tá, gente do céu. Que coisa mais linda. Olha aquele sol lá. Que lindo que tá esse sol. Uma represinha aqui do seu Pedro. E aqui é a parte da comidinha dos animais, seu Pedro. Começamos com... O senhor tem essa máquina. Olha. Quantos anos tem essa engenhoca, seu Pedro? Isso aqui é do meu bisavô. Bisavô? Acho que ela tem uns 200 anos, 150. Meu Deus, que coisa mais linda. 150 anos pra mais, viu? Puxa vida. Aí elas distribuíam comida, daí faziam polenta pra tratar a minha mãe. É mesmo? É isso aí que ela tratava a criançada. Era pequena. Nossa. E o senhor acha que foi engenhoca dele? Não, isso aí eles compraram, mas compraram. Essa aqui acho que veio... É da Alemanha. Da Alemanha? É. Uhum. Pode ser da Alemanha, as falas que veio. Do... Uhum. Esse daqui é santinho. 150 anos pra cima. Ali na janela, ali, as vaquinhas estão ali esperando a comida já. Depois nós já estamos. Vamos ali. Pra... Vamos lá, Supeta. É todo dia, seu Pedro? Nossa, já fico com tudo esperando. Eu fecho aqui pro senhor. Que coisa linda, meu Deus. Isso aí é a maior festa pra eles. Nossa. E os quantos quilos pesa esse mais grande aqui, seu Pedro? Esse pretão? Dá uns 150 quilos, por exemplo. Mas ele vai mais ainda, né? Vai. Chega a 300 quilos esse daqui. 300 quilos. Ali é o produtor. Esse é o pai da família? O pai que apanhou algum leitão no mundo. É mesmo? Ah. Nossa. Faz tempo que o senhor está com ele? Há uns 3 anos. Ele é forte, né? Eu julguei esse bicho. Nossa. Eu vou pegar mais pra... Tá.
né, que eu fui na direção dele. E essa abóbora o senhor pica para quem? Isso é para os porcos. Para os porcos também? Plantamos, ó, 2 arqueiros de chão de abóbora, só para os porcos. É. Cadê o sol com o pão? E sai tudo desse tamanho? Sai. Essas aí, né? As fiotas. Ah, essas pequenas? É. As grandonas, bem grandes, a gente vê. E esse pocinho aqui com sabão funciona, seu Pedro? Funciona. Só que às vezes... Daí o senhor puxa água daqui. Ah. Ah, ferrugem, tocando. Ah. Essa também é centenária. Essa é antiga. Essa tem uns 100 anos, tem mais ou menos também. Tem uns 100 anos também? É. Puxa, coisa linda. Na cava, a luz, né? Funciona essa. Mas o senhor... Ah, quando acaba a luz, o senhor usa ela. Essa. Ela é funcional ainda, né? Funciona. É. Ela só essas borrachas aqui que dá erecendo, sabe? Aham. Daí ela fica vazando a água, mas não existe para comprar. A gente mesmo faz de câmara, não vai dando aguenta. E vai dando suporte e aí ela vai estar banhando. Castei, ganhamos do padre. Do padre? É. A igreja que eles trocaram. É uma telha diferente? É, daqui você vê melhor. Aham. Gostei, aqui veio lá. A da Rússia. Da Alemanha, da Rússia. É mesmo? Veio de lá, essas tem. É diferente o formato dela, né? Não é igual a telha nossa aqui, não. Eles renovaram a igrejinha, daí eles aí socou, daí nós ganhamos. Aí Ah, certo. Aí o senhor já fez uma coberturinha aqui, pô. O pocinho, é? Fez pra não molhar a água, né? É bem isso mesmo. Fez uma cobertura pra não molhar a água. Essa foi boa. Que maravilha, seu Pedro. As criação bem tratadinha, né? Come. E come, né? Aí, ó. O bicho vai debuia tudo. Não sei se vocês entenderam o que eu falei. O bicho vai debuia tudo, mas o bicho vai ataca e come bonito. Para produzir essas abóboras não precisa de muito espaço, né, seu Pedro? Não. Só terra bem fértil, aí produz mesmo. Produz, né? Aí o pai de todos aí. Cada região tem um nome, né? Tem uns que chamam de cachaço. Cachaça, né? Se eu pegar essas árvores aqui no inverno, quando bate geada, deve ficar coisa mais linda. Ficou bonita. E esse ano já deu uma geada aqui, boa? Eu dei uma geada, boa, mais um ano aqui. Meu Deus do céu. Se eu olhava aqui pra baixo, se essa nem tivesse pintado de branco. Eu sabia como ficou bonito. A paisagem fica linda, né? A geada eu acho que cai nessa. Como é que é o nome dessas? Essa que está pendurada, nós chamamos de barba. De barba? Aham. Não sei como é que é o nome certo. Uhum. E como é que elas dão aí? Pois é uma coisa natural, né? Como é que forma isso aí, seu Pedro?
Dizem que o ar, daqui é o ar puro. Aham. Ela cresce muito bem. Daí aqui é o ar bem puro, né? Uhum. Tem que ser isso, né? Pois é. Aí a turma fala e como cresce. Aham. É o judinho das árvores, né? Verdinha. Mas só que quando dá uma jada aqui, isso aqui fica branquinho, a jada cai em cima delas, né? Fica lindo isso daqui, imagina. Parece pendurado, branco, assim, igual bonito, né? Uhum. Tratar os boi agora. Vamos lá. Bom dia, dona Galinha. Mais uma. E esse aí, tá separado? Esse vai substituir aquele, né? O cachaço? É. É? Esse é o meu irmão Arumoia. Ah, o senhor tá deixando. Aquele lá já tá meio grande, pesado, dá de muita porca, né? Aham. O que, que é aquele brinco que ele tem assim? É a raça dele. Um brinquinho, fica pendurado. É por causa da raça? É, a raça dele que é assim. E identifica que o bicho é bom mesmo. Esse é bom. Uhum. É bom. Olha. Daí ele vai substituir aquele. Entendi. Aqui ela é de uma aposentada, na panela. Ah, na panela? Vai colher? Aham. Ah, isso aí todo dia tira. E sim, tá feito o café da manhã. E deu ovo colorido aí, né? Ovo azul. Ovo azul e ovo da casca amarela, né? Ovinho de qualidade, né? Dizem que é, né? Bom, né? Engenhoca, engenhoca de puxar água. Muito bonito. Agora veio dos boi, das vacas. Uhum. Olha esse sol, gente. Coisa linda. Tem que pegar outra. Ah, tá. Tudo esperando com fome ali já, Pedro. Então. Olha, eles esperam, mas eu já vem parar. Ah. Pode ir, seu Pedro? Só um mansinho? Ganha.
hora esforçada no trato do bicho que faz de hoje, eles não comer mais.